assim, eu tô revoltada. A gente precisa de transporte público, a gente paga por isso. E como que a gente não tem segurança dentro de um ônibus? Que ele te consegue. Você tá achando que você tá dentro de um ônibus protegida e ao mesmo tempo você é arremessada para fora. Isso é o quê? Por que que essa porta abriu? Ou se ela se é que ela já estava aberta? Era 40 por hora a via que ele estava passando. Eu acredito que se ele tivesse realmente obedecendo a velocidade da via, isso não teria acontecido, porque eu não teria tido tanto impacto, tanto para acontecer o que aconteceu. O que que vocês ficaram sabendo? Ficamos sabendo que ela tinha acontecido um acidente. Que ela estava no hospital, que ele não tinha muito mais informação a dar, porque a partir do momento que o SAMU leva as pessoas, ele não tem mais acesso. A gente paga, não foi de carona que ela estava pagando por isso. Isso sai do nosso bolso. A gente devia ter um transporte com uma qualidade melhor, porque a gente paga por isso. Nós queremos, primeiramente, a saúde dela, né? A vida dela. E depois a gente pode saber do... correr atrás do resultado do laudo para a gente ver o que possa fazer, né? O cabível, as coisas que devem ser feitas.